dedicado a nós mulheres, essas mulheres empoderadas, batalhadoras, né, que correm atrás dos seus sonhos. Então, e hoje nós estamos aqui na Mater Medicina Feminina, porque olha, o que a gente quer é transformar você em uma diva. E nada melhor que cuidar da saúde, não é isso, Ariana? Isso mesmo, Lucrécia. É um prazer ter você aqui com a gente na Mater Medicina Feminina, que é uma clínica especializada na saúde da mulher, né? Nós que somos batalhadoras, corremos atrás dos nossos sonhos, né? E por que não a gente cuidar da nossa saúde num lugar próprio para isso, né? Onde a gente vai conseguir atender as necessidades femininas tudo num lugar só. Pois é, gente. Você é fisioterapeuta? Eu sou fisioterapeuta, dermatofuncional, né? E sou gerente aqui da clínica. E é legal, né? Esse acolhimento, né? Atender as mulheres. Cada uma vem para, né, o seu tratamento, para a sua consulta, mas tem também aquele acolhimento, né? Sim, tem um acolhimento onde a mulher, a pessoa entra, né? Eu procuro saber dela, as necessidades dela, o que está incomodando, o que ela veio procurar aqui na Mater, né? Já que a gente tem a oferecer tanto aí na questão de saúde da mulher, tanto na área de ginecologia, como na área de dermatologia, estética e nutrição, né? Então, assim, eu acredito que o nosso diferencial é o acolhimento mesmo. É fazer com que cada mulher que entre por aqui possa se sentir única. É muito bom poder falar para você, mulher, aqui no nosso programa, né? Direcionar a sua vida, ajudar de alguma forma, não é isso? Isso mesmo, Lucrécia. Quem são os profissionais que atendem aqui na Mater Medicina Feminina? Bom, aqui tem eu, né, como fisioterapeuta dermatofuncional no atendimento de estética, né? A gente trabalha aqui com toda a parte de estética corporal e facial, que é voltada para o público feminino, mas também para o público masculino também, né? Então a gente tem também a doutora Larissa, que é ginecologista e obstetra, o doutor Diego, que é anestesiologista e também faz as consultas de pré-operatório, risco cirúrgico, inclusive consulta da dor, inclusive também ele faz parte da equipe de parto da doutora Larissa, né? A gente tem também o doutor Leandro, que é o cardiologista, doutora Mabelle, dermatologista, a doutora Luísa, que é a nutricionista, e a Carol, a nossa esteticista. Gente, uma equipe, hein? Uma equipe multidisciplinar para estar atendendo a mulher em todos os seus aspectos, né? Ariana, a nossa vida é corrida. Então é legal quando você está numa clínica onde você é atendida por diversos segmentos, né? Adianta a vida da gente. Sim, também. Com certeza. E a Mater foi pensada, foi idealizada nesse sentido mesmo, de trazer aqui para Caratinga um lugar onde a mulher pudesse fazer de tudo, né? Num lugar só. Então é uma reserva um dia. A gente sabe que na correria do dia a dia da mulher, a mulher que é mãe, cuida dos filhos, é dona de casa, trabalha fora. Então ela reserva um tempo do seu dia para vir fazer um exame, uma consulta ou uma massagem, né? Num lugar só. Bom, e tem planos? Como que é que funciona o atendimento? Por enquanto, a gente atende só o convênio de uso e saúde, né? Mas a gente dá desconto nas consultas, tá? Para quem tem algum plano de saúde, né? E os atendimentos, os horários podem ser agendados diretamente pelo nosso WhatsApp ou pelas nossas redes sociais, pelo Instagram, Mater Medicina Feminina. Bom, e esta semana, o que que a Clínica Medicina Feminina traz para nós mulheres? Então, Lucrécia, 8 de março, Dia Internacional da Mulher, é claro que a Mater não ia ficar de fora, né? A Mater, que é referência em saúde da mulher aqui na cidade de Caratinga hoje. Nós preparamos do dia 9 ao dia 13 uma semana super especial aqui na clínica com descontos no nosso setor de estética e cosmética, né? Então, todos os procedimentos na área da estética corporal e facial vão estar com descontos especiais durante essa semana, tá? E durante todo o mês de março também, com direito a brindes para as mulheres, né? E uma limpeza de pele também, que já está aí dando o que falar. Ai, gente, que legal! Nossa,
Vamos colocar um presentinho para elas nas redes sociais do programa também? Vamos sim. Ah, gente, então entra lá nas nossas redes sociais, Divas e Eles, que tem um presentinho para você durante esta semana, tá bom? Olha, adorei estar aqui com você, né? Falar de acolhimento, falar das mulheres é muito importante, né? E principalmente cuidar delas. Com certeza, Lucrécia. Com certeza. Cuidar delas é um prazer pra gente, tá? Então. E a gente faz com muito amor e carinho. Olha, parabéns também pelo seu dia. Obrigada, viu? Essa pessoa guerreira, você, determinada, né? Vitoriosa, linda de coração, de alma. Uma pessoa maravilhosa. Igualmente, tá bom? Igualmente. Foi muito bom estar com você aqui hoje. Obrigada.